Cuidados, aí não é apropriado, mano. Não, cuidado, Lucas. Cuidado. Isso, eu falei. Quem aí quer ganhar 10 mil reais? Quem aí quer um japa? Opa, querem. Um japonês eles querem, né? Misericórdia! Tem um desafio pra vocês. O desafio dos 5 passos, vocês já viram? Não. É o seguinte, eu vou estar visualizando onde vocês vão estar durante o dia inteiro. E na hora que eu falar pra vocês que vocês têm que dar 5 passos, vocês têm que dar 5 passos. Oh, não importa aonde vocês estejam, certo? Aí eu ganho já, é. Ah, você tá achando que é fácil? Onde que dá 5 passos? Durante o dia inteiro. Tá bom? Eu não posso contar. Tá todo mundo falando junto, vocês já toparam e agora só tá valendo. Você só precisa saber de uma coisa. É só quando você falar, eu posso andar? É, quando eu falar, é, vocês vão estar normal. Quando eu falar, ah, cala a boca. Eu só posso andar quando você falar 5 passos? Sim, né? Tonto. Ah, entendi, muito bem. Salve, salve, rapaziada. Mais um vídeo pesadão aqui do canal. Mais um vídeo dos irmãos Bert. E hoje desafiei o Lucas e meus irmãozinhos pro desafio dos 5 passos, que vai começar agora. Rapaziada, é o seguinte, o Lucas tá ali, ó, passeando com o cachorro. E eu tive a brilhante ideia de a gente, tipo, levar o skate até, tipo, mais ou menos na descida e falar pra ele dar 5 passos. O que vocês acham? Vocês me ajudam? É claro! E a gente já vai tentar eliminar eles, porque só um vai ser o vencedor da comida japonesa. É? É. Então, tipo, se ele e vocês são rivais, hein? Não fiquem comemorando muito. Deixa eu ganhar, porque eu nunca ganho. Não, Zé, não tem jogo comprado aqui. Ó, oh, é o seguinte. Eu te dou um pedaço. Eita, tá bom então. Vai, Zé, vai. Lucas, para aí que agora é o primeiro desafio dos 5 passos. Você não pode se mexer. E a partir de agora, naquela direção, você tem que dar 5 passos. Aquela? 5, isso. Vai pra frente, Caio. Começa. 1, 2, 3, 4. É isso mesmo que você tá pensando. Você vai ter que descer essa descida inteira. Vai morrer. Boa, moleque. Se matou aí, Zé. E aí, Zé? O que você tá filmando aí? Não, por nada não. É o Mortal Kombat? Você não sabe, Zé? Só quero fazer um negocinho aqui, só rapidinho. Preciso deixar esse colchão reto aqui. Parado aí! Isso, para, que agora é sua vez do desafio. Vira pra mim dos 5 passos. Agora você tem que dar 5 passos e você só tem uma salvação. Que está aqui. 5 passos. Mas vamos é lá. Difícil, cara. Você consegue. Vai. Um passo assim? É? Não, passos grandes. Vai, começa. 1, 2, maior. 3, maior. 4. Agora já sabe, né? É tudo ou nada. Cara, tá ficando torto. Arruma pra ele, vai. Vamos dar essa chance. O 5º passo à sua única salvação é esse colchão de ar. Ou você se prepara pra cair na piscina. 3, 2, 1. Ele conseguiu! Vamos empurrar, vamos empurrar! Me ajuda! Que nada, ele empurra aqui! Vamos derrubar! Joga um pouco de água nele, então. Nossa, ele escapou, ele escapou. Cara, eu sou um ninja. Galera, é o seguinte. O Felipe tá tentando fazer uma manobra de bike bem aqui. E eu acabei de ter uma ideia pro desafio dos 5 passos. Vou fazer ele parar bem ali. Ele vai ter que pular. Já avisei ali. Que vai dar merda isso. Ele vai tá vindo pra tentar fazer uma manobra. Agora você consegue, mano. Vai lá, manda a manobra. Parou! Para aí. Sai da bike pro lado esquerdo. Desafio dos 5 passos. Isso, parou? Agora você tem que dar 5 passos nessa direção e pular ali. É um desafio. 5 passos e pular ali? Isso, vou tirar até a bike. É 5 passos grandes, tá? Senão não vai dar. É. Não, não tanto. Vai. 1, 2,
3, 4. Agora não dá, vai dar só meio. Então o que você tem que fazer é pular com os dois pés. Espera aí o carro. Tá bom. Bom dia! Pular com os dois pés nessa mureta. Tá preparado? Você consegue, mano. Você consegue. Vai! Você consegue. Conseguiu! O maluco é brabo. Boa, você tá dentro ainda do desafio. Boa, moleque. Dá aquela dançada, aquele arrochado, brega funk. Eu mando levados que você nunca ouviu. Meu garoto. Eu vou Luiz. Tudo. A vida é boa, a vida é bela. Bom, estou com diarreia. Nunca consegui ser engraçado. Galera, é o seguinte, tive a ideia, a brilhante ideia de pegar o Vinícius no desafio dos 5 passos com espinho. Esse espinho, então. E a gente vai vendar ele com essa... Isso aqui. Ele tá jogando lá, daí o Lucas vai... Eu vou falar, para aí, 5 passos. E ele vai colocar a venda e eu vou colocar isso aqui, 5 passos. Vamos ver se vai dar certo. Vai. Desafio dos 5 passos. Não se mexe, fica de pé. De pé. Agora olha pra mim. Não, virar o corpo junto, né, irmão? Isso. Agora, para usar, muito bem, muito bem, muito bem. Pode vir. Vai. 1, 2, 3, 4 e... Na mosca! Espinho no pé! Mas não doeu? Que isso? Nossa, é... Eureka! Esse espinho nem é de verdade, mano. É de brinquedos. Olha, tá, ficou marcado o pé deles, né? Esse espinho aqui é tipo daquelas arvrinhas, tá ligado? Ah! Olha o Didi! Foca, foca. Que burro. Homem, por que é tão difícil de focar essas coisas? Focou, meu mel, ainda tá feia. Vai, Tiago. Ah, ainda tá assim, vai. Vamos ver. O que aconteceu? O que aconteceu, Vini? Como é que tacou a bolinha em cima do Megatron? Em cima do ônibus ele tacou? Uhum. Deixa eu aproveitar. Ei, para aí. Desafio dos 5 passos. Tá bom, já vou dar 5 passos. Tá bom, pode dar. Quero ver se você escapa dessa. Tomara que dê certo. Não sei se eu planejei bem. 1, 2, 3. Oi. Quer que eu segure aí? 4. Último agora. Cuidado, Zé. Aí não é apropriado, mano. Cuidado, Zé. Não, cuidado, Lucas. Cuidado, Zé. Não, você não vai fazer isso não, né, Zé? Zé, cuidado. Cuidado, Zé, aí não é o problema. Rapaziada, lembrando todos vocês que o próximo show dos Irmãos Best será em São José dos Campos, ó, no dia 15 de setembro, certo? Primeiro link da descrição já vai cair nessa tela, daí você clica aqui, ó, em comprar ingressos, daqui, ó, setor geral, dá pra você comprar só o show, ou também dá pra você comprar o show, mais foto com a gente, mais convivência, que é aquele momento que a gente fica 30 minutos, só eu e vocês, vocês fazem pergunta, a gente responde, vai ser muito louco. Vocês podem também adquirir quantas fotos vocês quiserem aqui, ó, no setor extra. E é muito da hora, mano, espero todos vocês lá. E agora tá passando aí pra vocês a nossa agenda de shows, porque como vocês podem ver, em agosto, outubro e novembro, já vê sua cidade aí pra você adquirir seu ingresso. Tudo vai estar na descrição, tamo junto, vida boa. E é nóis. Cuidado, mano. Cuidado. Isso, eu falei para você ter cuidado. Caiu que nem bosta. Mas pelo menos passou no desafio. Agora vai buscar a bolinha lá. Você não recuperou a bolinha ainda, não. Ó, louco, Zé, eu acho que é, mano. Vou ajudar você, já que você cumpriu o desafio, né? Vai. Quero ver se você pegar essa... Você consegue pegar essa bolinha lá em cima, olha lá. Cuidado, ó. Aqui, tá... aqui você pode confiar, mano. Agora eu preciso de ajuda. Cuidado, errar o pé. Se quiser, eu dou mais um apoio aqui. É um purão, um pulso, ó. Filma ele lá, viu? Põe a mão aí, Zé. Põe a mão aí. Essa aí. Só que põe reto. Luquinha! Dá um oi aí, cara. Vai, moleque, tá quase. Conseguiu. Nossa, agora cadê a bolinha? Tá aí a bolinha? Nossa, caiu dentro do bagulho de ar. Galera, só pra vocês terem noção, a altura que ele tá. Nossa, o tamanho do busão. Felipe é o próximo que vai lá. Ah, tá. Que vai lá embaixo, só pro pessoal ver a altura. Olha o tamanho. Nossa, olha aqui embaixo, meu irmão, lá em cima. Achou, Zé? Ela tá aqui no meio, mas eu não sei como que eu vou lá. Dá uns 2 passos aí, você consegue. Quer ajuda? Vai, Zé.
Olha eu mexendo o Megatron inteiro. Vai logo, bobão. Só cuidado com a ideia de cima, pelo amor de Deus. Vai. Não dá pra andar aqui. Você consegue, dois passinhos. Tá mais pro meio. Isso. Dá uma esticada, mano. Tem que salvar a bola. Dá pra andar aqui, ela tá bem no meio. Vai, você consegue. Pegou? Peguei. Ah, moleque, joga pro Vini. Mano, eu me sujei inteiro pra subir. Me joga. Boa, garoto. Desafio dos 5 passos. Sim, é o japa ou nada. Ah, para, Bruno, olha que eu já me caí aqui. Ah, o problema é seu. Você vai ter que dar 5 passos pro lado, seu lado esquerdo e meu lado direito. E vai ter que pular no chão ou... Não, anda aqui, ó. 1, 2... Não. Ah, já vai dar. Você desce escorregando, mano. Você desce escorregando. Vai arregar? Vai perder, então, o japa. E os dois vão ser os vitoriosos. Ó, os vitoriosos. Não, eu sou o meu japa. Não tô nem aí. Mas como que eu vou descer daqui, mano? Pulando. Dorme aí em cima. Não, eu te ajudo. Vai, vou te dar um pé. Vai, segura aí. Eu não quero ajudar, vou fazer um parkour, vai, sai. Não, Zé, você vai pular daí de cima, é alto. Sai, sai, vai, sai, vai. Aqui eu já te seguro. Tira, tira, sai daí, Zé. Sai dessa altura, Zé. Sério mesmo que você vai ir? Olha que parkoureiro esse menino. Nossa, era quase a mesma coisa de que ir pra frente você ia ganhar. É verdade. Só que aqui, não, aqui é mais fácil que a grama pra ir lá e... Quer dizer, às vezes não. Então, ah, então eu ganhei, então. Não, não ganhou, não. Ah!